Olá, eu sou Nadia, professora do curso de Pedagogia. Eu agradeço a cada um de vocês que está aqui hoje. Nesse semestre eu estou responsável pelo laboratório de didática, que é o responsável pelo evento Roda de Saberes. A roda de hoje vai tratar de um tema bem contemporâneo, que é a teoria queer, educação e fundamentalismo. Para a gente conversar e aprender um pouco sobre esse assunto, nós convidamos a professora Ana Cláudia Figueroa, que é uma teóloga queer, ela é mestre em ciência da religião e é doutora em história e teologia. Então, eu passo a palavra para a Ana, que é a nossa professora do dia de hoje. Quero primeiro me apresentar a vocês, para além da titulação. Existe uma intencionalidade de eu estar aqui atrás e inacessível para os rapazes que estão filmando e estão ali desesperados, porque é intencional essa invisibilidade. Eu queria que vocês se dessem conta de que a temática que a gente vai tratar hoje diz respeito a isso, a um deslocamento. Existe um deslocamento intencional na nossa estrutura social, onde algumas pessoas estão dentro da roda e outras pessoas estão fora da roda. O tema que a gente vai tratar hoje diz respeito a isso. E é intencional que o lugar de quem fala seja do lado de fora da roda, porque esse incômodo só conseguimos entender racionalmente. Quando a gente percebe o nível de desconforto que representa estar fora da roda. Está bom para vocês me ouvir de costas? Pode mexer a cabeça assim? Ou assim? Tá bom ou não tá bom? Não. É extremamente desconfortável estar do lado de fora. E só é desconfortável para quem está do lado de dentro quando precisa escutar e não consegue, porque nós não somente escutamos com os nossos ouvidos, a gente escuta com o corpo, com toda a nossa corporeidade, e é disso que nós vamos tratar hoje. Como é que a gente fica dentro e como é que a gente fica fora? Meu nome é Ana Cláudia. Eu sou nascida e criada em Brasília. Ah, fui fazer faculdade com 17 anos na Bolívia. Meu pai é boliviano. Mas não deu certo. Aí eu fui para São Paulo, quando eu fiz a, a minha graduação em teologia e, em seguida, meu mestrado em ciências da religião, que eu defendi em 1993. É por isso que meus cabelos são brancos. Em 93 eu fiz o mestrado, trabalhei como missionária da Igreja Metodista por muitos anos. Trabalhei no Amazonas, no interior de São Paulo. E quando saí do meu trabalho de professora com educação indígena lá no estado do Amazonas, eu estava é, vivendo uma crise que eu chamo de epistemológica a, a experiência de trabalho com educação com povos indígenas. Me rompeu todos os parâmetros de formação que eu tinha até aquele momento, então eu me movi a fazer o meu doutorado. O meu doutorado eu defendi em 2012. Então tem uma janela entre o meu mestrado e o meu doutorado, que é essa experiência de vida que fez rupturas. Desde então, eu utilizo meus espaços como professora para socializar do que se trata essas rupturas na minha formação, que tem a ver com a minha experiência de vida. Né? Ah, eu entendi que Roda do Saber, a expressão, né, quando me convidaram para estar aqui com vocês não devia ser um conhecimento que fosse oriundo somente de mim. Então, eu planejei fazer umas baguncinhas aqui. E eu espero que o pessoal da filmagem consiga tornar isso bonito para a televisão. Né? Ah, gostaria que vocês participassem comigo para que a experiência não fosse uma experiência de deixar a gente para fora, né? Mas é só o, o, aquele momento em todo encontro que a gente tem que dizer quem é, como é que... de onde veio, para onde vai, né? por que está que aqui. Já descobri que muitas de vocês estão aqui por causa de uma assinatura num papel. Né? Agora a gente precisa dar o passo seguinte, para além da assinatura neste papel, porque mesmo que vocês estão aqui provocadas por essa temática, que é o nome que nós estamos dando. Olhar, queer, sobre educação e fundamentalismos. Então nós temos pelo menos três palavras problemáticas aqui. Né? Tirando o olhar, que para mim também é problemático, mas para a maioria de nós não. Né? Mas o queer, a educação, e o fundamentalismo em si são temas próprios. Né? Quando eles estão juntos, o que, que vira? Né? Mas para. Entrar tema adentro, eu quero conhecer vocês melhores. Então eu quero que vocês participem comigo dessa mexida. Vai exigir que vocês se coloquem de pé neste exato momento. E vai exigir que vocês se desloquem, todos, todas, sem exceção. Vou convidar que a gente faça duas turmas, as turmas, a turma do sapatinho é, aberto que pode ser rasteirinha, chinelo, qualquer outra coisa para o lado de cá, e o pessoal dos sapatos fechados que é tênis, é essa sapato fechado que o dedo não aparece para o lado de cá. Então, se olhem, se cumprimentem. Vocês pertencem a uma gangue. A gangue do sapato fechado e a do sapato aberto. Tem uma penetra aqui. Isso é um sapato fechado. Ai, já começou a desordem social. Agora eu vou fiscalizar. Já descobri uma penetra aqui. Não deixa ela aí fazendo penetração. Deixa eu ver se tem penetra aqui. Ó. Tem que pertencer ao seu grupo, nada de ficar se mudando de grupo. É, tá bom, tá bom, vamos de novo. Ah, quem tem nome que serve para homem e mulher, fica ali nesse cantinho aqui. Nome. O meu nome serve tanto para homem Você quanto para mulher. Não precisa se explicar, só vem para cá. Eu conheço mulheres e conheço homens que têm o meu nome. Só tem um aqui? Mais alguém? Ah, esse grupo está de dar dó. Melhor a gente não usar essa categoria, não. Tá bom, então vamos fazer do jeito certo. Quem é homem fica do lado de cá e quem é mulher vem para o lado de cá. Que tal? Agora a sociedade está bem, né? A gente deixa. Só... Vocês estão dispensados? Podem ir para casa. Tá bom, vamos voltar para os nossos lugares. O que, que representa esta experiência? Eu gostaria de convidar vocês, individualmente, que tentasse pensar uma palavra que represente e que signifique o sentimento que você teve nessa brincadeira que a gente fez, uma única palavra. A gente tem que falar no microfone. Eu gostaria que pelo menos umas quatro, cinco pessoas se autorizassem a pegar o microfone. Não vale explicar, no nomeia. Uma única palavra: afinidade, correria, força, trocas, então, identidades. Ah, obrigada. Eu vou entrar na roda, tá? Interação, Mais divisão, minoria. A gente vai poder falar mais daqui a pouco. Ah, eu queria provocar vocês, ah, por essa entrada, que essas possibilidades de classificação social, que em boa medida é a tarefa da ciência. Quando a gente produz ciência, quando a gente produz conhecimento, em boa medida é exatamente isso que a gente está fazendo tentando entender. Como é, que, como é que é a movida da sociedade e tentar dar nome para essas movidas. E, obrigatoriamente, toda vez que a gente nomeia alguma coisa, a gente está botando um tanto para dentro e um tanto para fora. Então, qual é o desafio? O desafio, principalmente quando a gente está trabalhando a temática educação, é que a gente tinha que ensaiar teorias que nos ajudem a botar todo mundo para dentro. A gente tem que tentar fazer compreensão da sociedade, compreensão do comportamento humano, compreensão da, da, das dinâmicas de relacionamento interpessoal, nas divergentes idades, para botar todo mundo para dentro. Isso é possível? em boa medida a temática de hoje diz respeito a isso é possível fazer educação de forma onde que caibam todos é, eu gostaria de recordar para vocês que na história da humanidade educação não era um ideário para todos né? eu, acesso à educação na história da humanidade, sempre foi para alguns. E isso não tinha tantos problemas. Porque, em boa medida das sociedades mais hegemônicas, a estruturação da sociedade sempre foi. Tem o pessoal que é trabalhador, tem o pessoal que tem que estar a serviço de quem pensa, quem tem condições de usar o pensamento. E todas essas camadas sociais têm que estar a serviço de uma elite que comanda. Em diferentes sociedades, em diferentes formatos, na história da humanidade, isso prevaleceu. E a, a educação era uma tarefa de um determinado grupo para cima na, na pirâmide das estruturas sociais. Essa invenção da ideia de que todo e qualquer um pode acessar a educação, é muito recente na história da humanidade. E não fez ainda, mesmo que a gente tenha isso como ideal há 300 anos, o fenômeno social ainda não fez com que todos tenham acesso à educação. E, a, e mais interessante, mesmo nas sociedades que a gente chama de mais avançada, onde uma massa expressiva da população tem acesso à educação, você não tem como resultado social do acesso à educação a superação plena das desigualdades entre as pessoas, que foi originalmente o ideário de educação para todos. A gente tem a ideia de que se todos tiverem acesso à educação, todas as pessoas vão através do uso da razão vão construir sociedades mais ah, pacíficas, mais, economicamente mais bem sucedidas e, consequentemente, menos injustiça da natureza econômica e social nas suas estruturas. Esse ideário de educação ele, ele é uma ideologia, né? Ele ainda não é ele é uma ideia, né? ainda não é mundo real. Para a humanidade como um todo, não é só para o Brasil, que está aos trancos e barrancos nos últimos 50, 30 anos, tentando implantar sistemas públicos de ensino que tornem isso viável. A gente tem sempre que lembrar que a universalização do acesso à educação no Brasil é um direito garantido. Uh, em período muito recente. É muito nova a nossa jurisdição formal como sociedade que garante acesso pleno a toda a população à educação. Nós entramos o século passado, mulher não podia, não podia estudar, não havia vagas para mulheres nas escolas, nem para negros. Lá no Rio Grande do Sul, de onde eu venho, a, o Movimento Negro fez uma pesquisa sobre legislação proibitiva de acesso a negros até 1934, no sistema público do Rio Grande do Sul. 34 é menos de 100 anos atrás. Né? Então, nós temos sim um desafio grande na nossa sociedade, que é fazer com que essa ideia se torne mais factível. Só que nós temos um problema. Apesar da gente ter o desejo de que a educação cumpra esse papel, efetivamente, quando a gente está lá no chão da, da escola, todas as contradições de hierarquização da sociedade se explicitam. Né? É, é mais comum se explicitar economicamente, porque. No Brasil tem essa falsa ideia que a educação boa é a educação paga, que só os ricos pagam, que tem dinheiro para pagar 1.200, 2.000, mil de mensalidade para os seus filhos, e que a educação pública é de baixa qualidade, logo, não vale a pena ter meu filho ali, ou minha filha. Ou eu estou errada? Aí, de novo, vocês têm que fazer assim. O que vocês acham? Essa minha premissa está correta? É assim que o imaginário social brasileiro... Então eu quero agora fazer de novo outra, outro momento de participação sem falar de vocês. Quantos de vocês aqui estão hoje no chão da escola trabalhando com professoras de algum jeito ou como monitora ou como professora? Tá. E quantas de vocês estão em escola pública, não privada? E vocês outros estão aonde? <laughs> Quem não levantou a mão, pelo menos umas quatro pessoas, me dizem que em que, que você trabalha? Tem muita gente que não levantou a mão. Hoje, atualmente, eu, eu trabalho no comércio. Quem mais não levantou a mão? Por aqui? Tá? Eu trabalho aqui na instituição, como professor. Ah, então, você trabalha em escola. Sim, trabalho na escola. Por que você não levantou a mão? Você está tá se sentindo vítima de preconceito? Eu estou me sentindo minoria. O uhum. trabalho como auxiliar de escritório de contabilidade. Olha, coisa boa. Eu, eu aqui. Tainá, tá eu trabalho no laboratório de prótese dentária. Eu faço dente. Legal gestão de saúde. Eu trabalho com pesquisa aqui na instituição. Eu trabalho também aqui na instituição na área de esterilização de material de odonto, na área de saúde. Trabalho aqui na instituição na área da biblioteca. Alessandra, curso de pedagogia sexto período. Trabalho na Prefeitura de Governado Valadares mesmo, na parte administrativa. Beleza. Eu é, agradeço que vocês estejam aqui, porque o que nós vamos discutir tem vínculo com a escola, estrito Senso, mas o, o vínculo principal é com esse desafio de como é que eu faço caber to todo mundo naquilo que eu estou fazendo esse é o principal desafio do que a gente vai conversar hoje então a gente precisa é, falar agora da temática né olhar queer sobre educação e fundamentalismos aí eu vou fazer uma votação você vai votar levantando a sua mão quem ganhar vamos dar ênfase na abordagem então nós temos três temas olhar não olhar fica de fora Queer, educação e fundamentalismo. Eu vou perguntar para vocês, por onde que eu começo? Queer, educação ou fundamentalismo? Vamos votar. Votar. Aquela sociedade democrática de direito é o voto que garante a vocês o acesso ao conhecimento. Então vamos lá. Quem quer que a gente inicie por queer? Nossa mãe, que, que hegemonia, eu vou começar pelo de fundamentalismo hoje. Nós somos tudo voto vencido, somos minoria até no voto. Ah, educação. Bah, agora vocês me deixaram bem preocupado. Então agora eu vou perguntar, já que o Queer ganhou por movimento hegemônico, vocês articularam antes da eleição... Eu vi, teve. o nosso voto foi um voto cabrestado. Né? Para ter ganhado com a maioria hegemônica, não pode ter sido popular esse voto. Quantos de vocês conhecem a palavra queer? Só a palavra. Só os profissionais. Então, nós temos aqui uma curiosidade. Né? Então, vamos começar do conceito da palavra. A palavra queer está sendo utilizado desde a década de 90, nos Estados Unidos e na Europa, para designar uma teoria que está sendo elaborada desde então. Como uma teoria que aborda o papel das sexualidades na estruturação da sociedade. Basicamente, começa por aí. E agora nós já estamos na segunda onda de produção de teoria queer, onde você deflagra um processo mais amplo, onde a abordagem não é exclusivamente sobre as identidades sexuais, mas também sobre uma compreensão de como que. As estruturas de sociedade determinam as formas, os condicionamentos, as inclusões e as exclusões. E nós vamos, então, trabalhar o, o conceito queer, tendo como perspectiva a segunda onda da teoria, já que é do, do, da virada do século para cá. Então, apesar da gente não conhecer a expressão. Ela se refere a uma produção teorórica, hoje. Mas a palavra em si, a palavra queer, é uma palavra em inglês e é um xingamento. Então, quem estuda inglês e é, é fluente em inglês, sabe que não pode falar essa palavra num, num, numa conversa coloquial, principalmente porque você vai estar xingando alguém. O xingamento é algo meio proibido na linguagem. Não é isso? A teoria queer é a teoria das pessoas que são xingadas. Então, elas são xingadas e assumem o xingamento como identidade. Ela, na largada, trata-se disso. E o mais importante da teoria queer tem, diz respeito a uma coisa que eu vou, de novo, socializar com vocês em dois grupos: o grupo de cá e o grupo de lá. Então, a Renata é o nosso meio. Ela vai ser a única que vai olhar os dois papéis. Tá bom? O grupo de cá vai olhar esse papel e o grupo de lá vai olhar esse papel. E o papel tem que circular por todo o grupo até chegar na Renata que vai a única que vai ver os dois papéis. Eu quero que você olhe esse papel e se pergunte qual é o conceito de ser humano se eu considerar este desenho? Nós estamos falando agora de humanidade. Vamos começar pelo conceito básico. Se eu penso em ser humano, eu, como é que eu defino o ser humano olhando essa imagem? O papel não pode ficar parado, né? Você olha o desenho e depois pensa. O pessoal de trás tem que ter direito a acesso à informação, apesar de serem da margem. A informação tem que ser socializada e amplamente discutida por todos, de todas as perspectivas. É claro que eu defino quem acessa acesso à informação, não são vocês. Eu sou o ser de autoridade aqui. O pessoal de trás também tem que ver o desenho. O queer diz respeito a como é que eu explico quem está dentro e quem está fora, e por que está dentro e por que está fora. Os ideários de humanidade que nós hoje manuseamos na educação, na teoria como um todo, e quando as pessoas dizem assim, ô oh, animal. É um xingamento, né, hoje? Ou também pode ser nome de jogador de futebol, né? Não tem um jogador de futebol que chama animal? Tinha um, né, quando eu era mais jovem. O Edmundo. Então, quando você usa a expressão o animal, na realidade você está negando àquela pessoa a condição ou o estatuto de ser humano. Né? Agora, tem um xingamento moderno que é você falar assim, o ser humano. Você está tá com muita vontade de xingar, mas você é uma pessoa educada. Aí você evoca a humanidade que está lá dentro, em algum lugar. Né? E você diz: Ô ser humano! É quase um xingamento. Mas, na realidade, o movimento é lembrá-lo de que tem uma humanidade ali dentro que tem que vir para fora e não aquela bestialidade manifesta naquele momento. Né? Em boa medida, o conceito de humanidade, ele é construído como ideário ah, lá no, na Idade Média, e ele vai se consolidar na invenção do Estado moderno como um estatuto para as pessoas. É, uma, um, é um estatuto designado. Né? Somos seres humanos. E por somos seres humanos? Esta condição nos iguala. E que supostamente nós, nos deixa é, disponíveis para acessar tudo que é de direito de uma sociedade de humanos. Não. Existe um, um estudo que explicita que isso não funcionou ali no, no início do Estado moderno que é o, os primeiros estudos feministas. Então nós estamos falando da, antes mesmo do sufragismo, que é lá em plena revolução francesa, nós estamos falando de mulheres não eram mulheres pobres trabalhadoras, eram mulheres da, da classe mais abastada, mas que eram mulheres letradas tiveram acesso à alfabetização, a leituras, a conhecimentos. E essas mulheres se deram conta que, quando todos os estatutos de humanidade para o Estado moderno foram proclamados, foram proclamados para homens. Não cabia mulher lá dentro. E elas começaram ali, no próprio contexto da Revolução Francesa, ali do. Dos inícios da Revolução Industrial, começaram a pleitear, a discutir teoricamente, que os direitos não eram dos homens, eram direitos humanos. Então, elas se apropriaram da pretensão do conceito seres humanos para poder caber mulher dentro dos direitos que estavam sendo proclamados como os direitos dos homens, como de fato foi as proclames lá da revolução francesa na largada né? no mesmo período que se proclamou os direitos dos homens na revolução francesa mulheres pleitearam os direitos das mulheres agora a grande questão é tentar entender que seres humanos são esses agora como nós estamos numa sociedade de direito e democrática, todos têm acesso a todos os conhecimentos por direito. O grupo de cá vai olhar o desenho 2 e o grupo de cá vai olhar o desenho 1. Um. Pensando na mesma pergunta: qual é o conceito de ser humano que tem nesse desenho? Então, voltando à nossa conversa. Lá no início. Dos ideários do Estado moderno, que é ainda o que nos move hoje, você tem uma disputa sobre o que é ser humano. O que a teoria feminista fez ou desde então? Foi colocar sobre permanente debate que ser é esse. Que universalidade do humano é essa? E, e, em boa medida, já lá na largada da, do, dos Estados modernos, houve o, o, o fenômeno da introdução do, da força de trabalho da mulher no modelo moderno de produção e reprodução de riqueza. Então, se antes do Estado moderno você tinha estratificações sociais bem definidas, economicamente bem definidas, com difícil acesso e ascensão social, então era bem mais consolidado quem era de oligarquia, quem era de, de clero, quem era do, do, da nata do poder político, isso sempre foi bem mais claro. Na invenção do Estado moderno começou a ter uma movida, né? As forças trabalhistas começaram a reivindicar espaço nos espaços de deliberação política. Então, começou a ter uma disputa de sociedade, porque aquele modelo de produção econômica propiciava isso uma nova disputa de quem é que, que, que tem o poder de comando na sociedade, né? esse poder que eu tenho aqui nesse espaço. Sou eu que estou comandando vocês, é maravilhoso, né? Eu até acho que, no fundo, no fundo, vocês que estudam pedagogia, ou nós, as pedagogas, os professores particularmente, temos esse problema mal resolvido. A gente adora mandar, não dá para ser deputado, senador, nem presidente, a gente manda na nossa turminha. Né? Inclusive, nós, professores, temos a máxima que eu acho maravilhosa, que é. Aqui quem manda sou eu. A gente fala assim para diretor, coordenador, orientador e qualquer um que quiser se ingerir do meu território. Não é assim? Por que, que a gente tem esse desejo de poder? Porque a sociedade trata-se exatamente disso, de discutir até onde vai o teu poder, até onde vai o meu, quem tem mais, quem tem menos, quem comanda, quem é comandado. Né? Se resume boa parte de, das teorias sobre sociedade, na realidade, sobre explicitar essa relação. E a teoria feminista, muito cedo, percebeu que era disso que se tratava. Quem tem o poder, como que ele é distribuído, como é que o acesso, como é que eu me destino. Do que, que se trata a discussão das, das feministas? Estamos falando de 200 anos, certo? 250 anos. Não estamos falando só do sufragismo na virada do século XIX por XX. Nós estamos falando de mulheres que participavam ativamente da produção e da distribuição das riquezas, mas zero de direito. Então, óbvio, foi inevitável que a primeira movida das mulheres foi: nós precisamos ter direito, é o mínimo. Para ter direito, nós temos que disputar o conceito do ser humano. O ser humano são homens e mulheres. Vocês entendem? Politicamente, essa foi a reivindicação primeira. Aquele que tem direito é também aquela. Não é só aquele que tem direito, é aquela. E, às vezes, a gente acha irrelevante a linguagem, inclusiva. Porque a gente não se dá conta que é disso que se trata. E aí eu vou para os desenhos. Por que, que a língua portuguesa, quando usa o masculino, cabe todo mundo no masculino? Mas quando eu uso o feminino, não cabe todo mundo. Por quê? Aí eu vou pegar o desenho e nós vamos conversar sobre isso. Vocês estão vendo o desenho que eu estou chamando, o desenho 1, todos vocês viram, onde o universo é o masculino. O genérico é o masculino. Não é um fenômeno que acontece em todas as línguas. Tem línguas que têm o neutro, mas para humanos não se usa o neutro, só para coisas. E tem línguas onde há o neutro. E o neutro está sendo utilizado para a inclusão de todos. Então, esses, esse neutro no sexo né, é, é um recurso para generalizar o humano. Mas na língua portuguesa, ainda hoje, e eu tenho certeza que a maioria de vocês acha isso um debate irrelevante. E por que, que você acha irrelevante? Por que, que você se cabe nesse modelo onde o universo é masculino, pela teoria feminista, quando você avança nos estudos de gênero, chamado estudos de gênero, que é o que vai acontecer aí lá na primeira metade e se consolida na segunda metade do século passado, a gente não acha desconforto estar nesse formato, porque nós não reconhecemos os mecanismos de violência que estão presentes nesse modelo. Este modelo, que o masculino é o genérico, ele tem toda a identidade do feminino submetida à identidade do masculino. Então, a gente se define como mulher como parâmetro o homem, em tudo. É por isso que, quando a gente conquista o mercado de trabalho, a gente conquista o lugar do homem. Foi assim e ainda é assim nas profissões que são masculinas. E, por isso, a nós foi designado espaços de trabalho, como é a educação, que é feminizada, né? feminilizada. E por que é feminizada? Salarialmente não é relevante porque como dizem muitos políticos no Brasil que não querem pagar o piso do salário do professor, é, você é professora por amor, certo? Não consegue ser professor quem não tem amor pelas criancinhas. E, e tem teóricos do neoliberalismo que estudam, investigam e provam por A mais B que não existe relação entre bons salários e boa prática pedagógica. Uma coisa tem nada a ver com a outra, por isso não dá para vincular a discussão de bons salários, a boa prática pedagógica. Só dá para vincular quando são das profissões masculinas, que os melhores salários são para os melhores profissionais. Quando é da profissão feminilizada, essa relação não dá para ser feita. Por quê? Porque a gente continua nesse modelo, onde o parâmetro é o masculino. O mais violento. Na, na, nesse estudo, é que o parâmetro sendo masculino, em briga de homem com mulher, ninguém mete a colher. Como é que é o ditado popular? Marido. Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher, não é verdade? Então pode matar, pode bater, pode aprisionar, pode estuprar. Como a gente vê que existe no fenômeno da sociedade, e a gente não tem coragem de falar sobre isso a miúdo nas conversas de corredor. A gente, inclusive, não se autoriza a falar sobre isso. O desvelamento desses mecanismos de violência na sociedade brasileira está sendo feito a forceps Por mais de um século de luta das mulheres pelos seus direitos e das mulheres na em busca de sua proteção física e integridade pessoal mas se trata desse modelo de conceitos de seres humanos onde o masculino é o parâmetro e, e as outras identidades estão em relação ao parâmetro do masculino toda a teoria feminista é para desvelar isso como é que isso opera no cotidiano e isso a gente chama de teoria de gênero o que, que é a teoria queer? A teoria queer diz respeito a esse modelo. O que, que é esse modelo? Os resultados da teoria feminista. O humano não é mais em referência ao masculino, apesar do masculino ainda ser hegemônico socialmente, mas você tem o gênero da mulher bem definido. E você já tem avanços para discutir coisas das mulheres. Aí você tem políticas públicas para as mulheres. Aí você tem direitos sociais para as mulheres garantidos. Aí você tem a lei da Maria da Penha. Aí você tem. Qual é essa última lei? Feminicídio. Que são estruturas de direitos sem parametrizar no masculino, parametrizando no feminino, na mulher, como estratégia de política pública. Como estratégia de garantia de direitos. Aí Todas nós, mulheres, cabamos, cabemos né, aqui dentro. Aí tem um problema. Nunca coube na luta das mulheres aqueles outros e aquelas outras. E quem são essas pessoas que não cabem nessa disputa binária de gênero? Então, é, quando eu era jovem estudante universitária como vocês, lá nos meus 20 anos, eu participei muito ativamente de diferentes movimentos sociais, que eram a época de, de reivindicação da, da sociedade é, civil organizada por direitos diferenciados. Eu estou falando. Do período justamente anterior a 88. Então, foi toda a movida social que todos nós que já somos velhinha fizemos para que a Constituição de 88 existisse. Estou falando de justamente antes de 88. Então, eu era muito jovem nessa época e, e participei dos movimentos que construíram o, o voto dos deputados que foram. É, escrever a redação de 88 nós fizemos muito movimento de sociedade para discutir direito discutir o que, que a lei tinha que ter e o que, que a lei não podia ter nós participamos ativamente da própria redação da constituinte que nós íamos em grupos fazer pressão em Brasília, eu participei disso como jovens como ali entre juvenil e jovem nesta época eu me descobri lésbica. Eu me apaixonei por uma mulher. E eu sou de formação religiosa extremamente conservadora, isso foi muito difícil para mim pessoalmente e foi muito difícil para minha família. E um jeito que eu me vi de resolver isso foi participar dos grupos feministas, que eu tinha um monte de amiga feminista. E eu fui para os movimentos das feministas. Eram umas mulheres lindas, super bem cuidadas, assim, sabe? Mulher de verdade, não é gente que nem eu. Você olha para mim, né? o, o menino adotado lá na casa da Nádia, o Thaleson. O Thaleson não sabe se se dirige para mim como ele ou ela. Que eu não tenho parâmetro de mulher. É né? um horror, nunca tive. Eu preciso insistir que eu sou ela. As pessoas não querem me chamar de ela. Né? Em nenhum momento eu quis ser ele. A sociedade fica dizendo que eu sou ele. Mas eu fico respondendo, não, é assim, até hoje no ônibus, no, no quando eu compro o pão, né? As pessoas ficam querendo se dirigir para mim como se eu fosse homem, dependendo da estética que você tá na roupa não tem jeito, é uma roupa andrógena que eu uso. Então cabe os dois sexos, mas eu nunca me apresentei como ele. Eu sou designada como ele pela pressão da sociedade, mas eu resisto heroicamente. Eu sou mulher. Mas gosto de mulher, fazer o quê? Né? Acho mulher linda. Os homens são excelentes parceiros de luta, mas não dá para aquelas coisas gostosas. Né? Então, do que, que se trata isso? Eu fui lá, jovem ainda, eu era bem mais bonita, bem mais interessante naquela época. E eu fui lá no movimento feminista. E era um bando de mulheres, profissionalmente bem resolvidas, lindas. Eram mulheres lindas, assim. Mulher de verdade, não era que nem eu. E eu frequentei esse grupo por pelo menos dois anos. Eu lembro que eu fui num encontro latino-americano de feministas no México, naquela época, porque não é que elas me excluíram como, como mulher ou como uma feminista potencial, porque eu era uma aprendiz ao feminismo na época. Eu parei de frequentar porque não me cabia. As discussões que elas faziam não me cabia. e eu não sabia por quê na época. e é bem nessa época que nasceu teorias de grupos LGbts que não se reconheciam na luta feminista. A luta feminista era uma luta de gênero feminino. E aí os grupos LGBT perceberam que eles eram minoritários nessa discussão binária homem e mulher. Dá para perceber? Então, como nós só temos 10 minutos, nós vamos para os finalmente. O que é o finalmente? O que aconteceu com essas teorias que começaram a nascer periférica ao movimento feminista? Essas pessoas que faziam teoria para a comunidade LGBT, hegemonicamente se identificavam como feministas, inclusive eu. Mas, na conversa teórica, com os campos semânticos, com as filosofias, com os teóricos, se aliaram com estudos marginais, como é o estudo do Michel Foucault, que é marginal na, filosoficamente na, nas universidades, com estudos de Derrida, de Guattari, e foram nessa questão da desconstrução das estruturas da sociedade, foram constituindo uma interpretação de sociedade onde coubesse a comunidade LGBT. Então, são teorias que tiram o LGBT lá de fora da roda e traz para dentro da roda. Mas, para fazer isso, tem que romper com o binarismo homem-mulher. Porque não são pessoas que querem ser taxadas como homem ou mulher. O binarismo são polarizações que não cabem, não cabem à discussão que está em, em questão. E aí... É um horror, porque nós, em pleno século XXI, em 2014, 2015, 2016, nem gênero queremos discutir nas escolas. Não é verdade? Eu sei que Valadares se moveu como sociedade organizada para expulsar essa gente do diabo, para tirar isso de dentro da escola. Então, não querem sequer discutir por que a mulher é violentada dentro de casa, que é teoria de gênero. Teoria de gênero explicita os mecanismos de violência contra a mulher. Teoria de gênero não põe bicha para dentro da escola. É a teoria queer que vai ajudar vocês nisso. A teoria de gênero, o máximo que vai fazer é ajudar você a entender que não dá mais para educar para ser princesinha, que nem o movimento feminista argentino, que faz oficina de desprincizamento. Aí pega essas gurias de idade escolar, de 10 a 15 anos, que já se tornaram princesas pelo papai e pela mamãe, e fazem oficinas de brincar, de, ser, de fazer coisa de menino, e os meninos de brincar, de fazer coisa de menina. É as oficinas que eles chamam de desprincesamento. As mulheres têm que entender que ser princesa não é suficiente, não, para sobreviver a um marido violento, a violência na rua, a cantada na rua, a todas as violências que a gente é submetida no nosso cotidiano. Isso é teoria de gênero. Mas eu sei que a movida das igrejas em tirar gênero da escola é porque os meninos e meninas que estão frequentando as nossas escolas são de todos os gêneros. São dos múltiplos de gêneros. São da, da ausência do binarismo. E a gente não está sabendo lidar com isso. Aí o bispo fica com medo que a gente fique ensinando menina a ser menina. Esse é o medo que está por trás dessa proibição. Que a gente, como educadores, como educadoras, que a gente forge o outro a ser o que ele não é. Porque ou ele é menino ou ele é menino. O resto é aberração. Não é isso? E o medo que, que fez toda essa movida contra a teoria de gênero nas escolas se trata desse medo. Mas fez um prejuízo enorme. A sociedade brasileira, porque as conquistas de gêneros neste país são conquistas de direitos das mulheres. Então, tem uma contradição no que nós estamos vivendo que é violenta e que nós precisamos explicitar, entender, para poder se mover. Enquanto isso, em dez minutos não cabe, nós estamos vivendo as situações de desespero do bullying contra as crianças que chegam na escola e que não se reconhecem no binarismo. Que são muitas histórias temos muitas, né? Eu ia até convidar tem uma professora que tem um relato para contar. Que se que se ela quiser contar para nós a história que viveu, viveu na escola para, como chamamento da importância da gente tratar esse assunto de outro jeito, né? Meu nome é Emily, sou do sétimo período de pedagogia. Vou contar uma experiência de uma colega que passou no PBID. A Nayara ela pediu para me contar porque ela se emociona muito. É uma criança que ela trabalhou numa escola municipal daqui da cidade e é uma criança que ela não se reconhece no meio. É uma criança que sofre muito por sofrer diversos abusos xingamentos, apanham. E ele conta que, que ele prefere apanhar, ele deixa os meninos baterem nele, porque é mais rápido, o sofrimento é mais rápido. Eles batem e saem. Então a vida dessa criança é isso. A mãe dessa criança já entende que ele é gay, que não tem nada a se fazer. Então assim, ele é desprezado por todo mundo, os amigos que ele tem, Apanham junto com ele e ele muda de escola e o sofrimento continua, não muda nada para ele. Vou pedir para a Nayara falar mais um pouquinho da experiência dela. Olá, meu nome é Nayara, eu sou do quarto período. Eu tive uma oportunidade de conhecer uma criança muito maravilhosa e a Emily até relatou a história dele vivida. Aí ele chegou para mim e falou assim: Tia? Eu perguntei para ele primeiramente, como ele estava indo na, na nova escola. Aí ele falou assim para mim: Tia, continua a mesma coisa. Eu continuo apanhando. Aí eu perguntei a ele assim: Mas a sua mãe sabe disso? Sabe. Ela mandou eu procurar a diretora. Aí é muito difícil, né? A, a diretora faz o que quando, quando procuram ela? Olha, eu não tive contato com esse nessa nova escola. Aí ele só me contou mesmo. Mas na escola que você teve contato com ele? A diretora ficou sabendo e fez o quê? Não. Eles não dão a mínima para o garotinho. Ele apanha e assim, não tem aquele apoio. Não tem. Ah, Nenhuma in uma intervenção. Obrigada. Né? Não vamos falar mal dessa diretora. Porque você está falando mal de si mesmo. Quem não vê, não é essa diretora, quem não vê somos todos nós. Nós não vemos a violência contra essa população que não é visível. A invisibilização dessa população é uma estratégia social que todos nós somos coniventes, inclusive eu. Ela só não será invisível para mim quando eu sofrer a violência na rua, porque eu sou desse grupo de risco. Então, Pode ser que eu, andando por aqui em Valadares daqui a pouco eu seja sequestrada e assassinada e a polícia não se interesse por sequer ver que isso existe. Ou pode ser que eu, se abraçar uma de vocês, leve um portalão um porque você não quer ser assediada por mim. Né? Porque é disso que se trata. A gente, por considerar doença, por considerar a aberração, a gente também entende que é um perigo para a sociedade. É por isso que não pode ensinar na escola. E é por isso que não dá para ver, porque criança, a gente tem que proteger. Mas essas crianças que ficam diferentes, você protege como? Finge que, que não é tão diferente. Finge que é igual, finge que o bullying é por outros motivos. O fingimento é uma estratégia de invisibilização do sujeito. A gente finge que não é conosco explicitar isso lidar com isso sim é problemático sim é difícil sim mexe com os fundamentos da nossa vida e não somente com os fundamentos da nossa fé e aí os fundamentalismos que sustentam essas estratégias de invisibilizar o sujeito não é só da ordem religiosa, e aí o, a segunda onda da teoria queer vai explicitar que o grande problema é que nós não precisamos mais do soberano masculino. A gente tem uma estratégia de soberania sustentada na numa visão biologizante do sujeito, me, médica, todos os conceitos de designação da comunidade LGBT é originário em tratamento hospitalar. Em, em tratamento psiquiátrico, em tratamento médico. Então, você nomeia com categorias biológicas e você cura com remédio, com medicação. Mas aí você não cura só os outros, você cura todo mundo. Quem aqui não toma um remedinho para alguma coisa? Todos nós. E não precisa ir no médico, porque a automedicação é um negócio maravilhoso nesse país. Então, a, a, a segunda onda da teoria queer trabalha como que nós não precisamos do binarismo na sociedade hoje, que a gente se resolve com remédio. O binarismo está sendo superado não por uma revolução social onde caibam todos, mas porque no, na, na invenção de uma ciência médica que explica as identidades sexuais, você trata. Então, quem é homem e quer ser mulher, vai trata, faz cirurgia, toma uns hormônios. Mulher que não quer ter filho, toma uma pílula. A gente intervém com consciência, mas não está fazendo superação. Nós só estamos fazendo coerção do sujeito. Queria agradecer a vocês a oportunidade. Desculpa se. Ficou meio avulso. Obrigada. Eu agradeço a Ana Cláudia, que nos oportunizou um momento muito bom de aprendizado, agora de manhã. Agradeço a cada um de vocês que tomou tempo conosco hoje. E aguardo todos vocês na próxima roda do próximo mês.